Olá, eu sou a Maria Eduarda e este é o Boletim Super Notícias, com os principais acontecimentos do Projeto Super no mês de outubro. Coordenadora-geral do Projeto Super, professora Tamara Lauchner, é nomeada para cargo no Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação. A nomeação da professora Tamara para o cargo de subsecretária de Ciência e Tecnologia para a Amazônia foi anunciada no dia 19 de outubro, representando uma das inovações fundamentais dentro do âmbito do Ministério. Com isso, a professora Fabíola Nakamura passará a ser a nova coordenadora-geral do Projeto Super. Estudantes do Projeto Super apresentam um artigo no Simpósio Brasileiro de Telecomunicações e Processamento de Sinais. O evento, ocorrido nos dias 8 a 11 de outubro, contou com a participação dos bolsistas Lourdes Vitória e Tiago Costa, que apresentaram um artigo, Auxiliar Terapêutico Interativo para Desenvolver Habilidades em Crianças. O trabalho, apresentado em São José dos Campos, em São Paulo, foi realizado no âmbito da TESC WP2 CETELE e é orientado pelo professor Luiz Eduardo. Trilha de minicursos é realizada pelo Projeto Super em parceria com os simpósios nacionais. Os minicursos, realizados no dia 15 de outubro pelo Simpósio Brasileiro de Automação Inteligente e pelo Simpósio Brasileiro de Sistemas Elétricos, criaram oportunidade para os alunos estarem em contato com profissionais da área e de outras instituições brasileiras ou do exterior. Para mais conteúdos como este, fique ligado no site e nas redes sociais do Projeto Super. Até a próxima!